Tarde demais, está começando. Boa tarde para todo mundo. Nós estamos aqui ao vivo para você de casa. Chega mais, porque hoje o Sua Vida Me Interessa vai falar de magia, ilusões, um universo onde nem tudo que parece é. Exatamente por isso, para nossa convidada no estúdio levar o troféu, ela vai precisar ser mais perspicaz do que as mãos de um mágico. E antes da gente resolver o programa de hoje, na semana passada, a Emiliana Palpitz foi a entrevistada do Daniel e acabou acertando a previsão das respostas corretas. Resultado, ela ganhou o troféu e o Daniel foi entregar. Olá, eu já estou aqui para entregar o troféu do Tarde Demais para quem ganhou na semana passada o Sua Vida Me Interessa. Vocês lembram quem foi? Foi ela, Emiliana Palpitz. Emiliana, como que foi? Você assistiu ao vivo? A emoção foi grande? Foi, eu assisti ao vivo, foi incrível. Todo mundo, a família ficou super surpresa com as respostas. Eu amei participar. Parabéns, você acertou o palpite em cheio e o troféu é seu. Pode comemorar. Ah, é meu! E hoje nós recebemos aqui no nosso estúdio a Elisandra. Tudo bem, Elisandra? Tudo bem, e você? Tudo certo. Você viu que a semana passada o troféu saiu. Nós queremos que o troféu saia hoje também. Espero que eu consiga levar esse troféu hoje. É, eu vou deixar ele pertinho de você aí, quem sabe. Isso. Da sorte, né? Energia positiva. Você acredita nisso, de energia? Acredito. Então deixa ele aí pertinho como se fosse um amuleto pra você, não é? Agora vem cá, pra você. Eu vi seu Instagram e eu vi que você mostra muito da vida como ela é de um casal, por exemplo. A vida de um casal. A vida real, né? A vida real, por quê? O que as pessoas acham que é? Elas romantizam a vida a dois? Ah, acredito que sim. Negócio de internet aí, o pessoal acha que a vida é mil maravilhas, mas e não é. Não é, não é. Isso quer dizer que você é casada? É. Assim, né? Oficializamos ainda. Ah, mas mora junto? Moramos junto. Com quem? Ismael. Ismael, muito Ismael. Bem. Ah lá, o Ismael tá para Ismael, tá aqui nos bastidores. Vai acompanhar o programa aqui dos bastidores e mandar também energia positiva. Exatamente. Pra você. Exatamente. Agora, uma das coisas que eu vi no seu Instagram é que o Ismael ronca. Demais a conta. É mesmo? Nossa senhora. E você não? Não. Ele ronca. Ele ronca. Ela não ronca, Ismael? Não ronca! Ela não ronca! Quem ronca é ele? Aliás, esse é um problema de muitos casais, não é? Onde um ronca e o outro não ronca. E aí, geralmente, quem ronca dorme antes. Exatamente! Não dá 10 segundos, a pessoa está dormindo. E aí, a pessoa que não ronca demora 2 horas para dormir. Quando dorme, né? Nossa, já percebi uma crítica aqui, um negócio complicado. Mas calma que hoje o assunto aqui não é a vida de casal, graças a Deus. Hoje nós precisamos que você acerte as respostas, algumas respostas, nem precisa acertar todas, do nosso quadro Sua Vida Me Interessa. Vamos ver quais são as regras? Vamos. Então põe aí as regras do quadro Sua Vida Me Interessa. Vamos às regras do Sua Vida Me Interessa. A gente vai conhecer uma pessoa que vai responder as 5 perguntas sobre a vida dela. A entrevista será interrompida antes das respostas e o convidado no estúdio tem que adivinhar entre 2 alternativas o que o entrevistado vai falar. Só vai ganhar o troféu se o participante do estúdio acertar pelo menos 3 respostas. Mas mesmo assim, no final, uma surpresa pode mudar tudo. No final, uma surpresa pode mudar tudo. Então, Elisandra, além de acertar pelo menos 3 respostas das 5, você precisa torcer para que essa surpresa no final não atrapalhe os seus planos de levar o troféu para casa. Isso não vai atrapalhar. Você tem sorte no jogo? Não. Bingo, não já ganhou? Não muita. Uma vez. Ganhou o quê? Você lembra? Um ferro de passar roupa. Um ferro de passar roupa. É frango, leitoa, nunca? Não. Tá, então vamos lá. Já é alguma coisa, um ferro, né? Melhor do que não ter ganhado nada. Sorte no amor, né? Sorte no amor. Espero que sorte no jogo hoje também. Então agora já vamos começar o jogo de hoje. Porque, ó, parece difícil, mas não é tanto. Eu vou levar uma boa sorte pra você. Vou jogar minha energia positiva pra você também. Todo mundo aqui tá jogando energia positiva pra você, porque o seu adversário hoje é mágico. Oh, meu Deus. É um cara acostumado a viver de ilusões, de magia, não é? E o Daniel foi bater um papo com o Ayala Black. E o Sua Vida Me Interessa está no ar. Olá, Flávio. E eu já estou aqui
no Sua Vida Me Interessa, mas ué, cadê o nosso entrevistado? Será que... Ah, já sei, ele é mágico, então ele vai aparecer com mágica. Quer ver só? Ah, meu Deus do céu, como que você fez isso? Ah, eu sou mágico, né? Não posso parar, tem que aparecer. Quanto tempo você trabalha com mágica? Olha, eu trabalho com mágica tem 11 anos, né? Comecei bem novo, que foi o primeiro contato com a mágica e resolvi fazer isso pro resto da vida. E o que eu quero saber, junto com todo mundo do Tarde Demais, é qual é o mágico famoso favorito do Ayala? Muito bem, dona Elisandra. Você entende de magia? Não. Não? Não. Conhece algum mágico famoso? Assim, por nome, conheço. Tem algum que veio na sua cabeça aí? No momento, não. Acho que só se eu visse a imagem, assim. Eu acho que o que eu mais lembro seria o Mr. M. Isso, né? O Mr. M, tem aquela máscara. Uhum. Mas vamos ver se o Mr. M faz parte das alternativas, né? Porque entre duas alternativas, uma dessas é o mágico favorito do Ayala. Pode ser o David Stone ou o David Copperfield. Só pra você saber, né? Porque às vezes a gente não sabe quem é quem. Uhum. O David Stone, ele é um mágico que faz mágicas mais próximas da pessoa, né? Então ele fica ali com a carta, com o relógio, aqueles objetos pequenos e tudo mais. O David Copperfield, ele também é conhecido por fazer mágicas grandes. Então, desapareceu um helicóptero, um negócio assim, sabe? Então a gente tem um mágico que faz mágicas menores, perto da pessoa, e mágico, e um outro que faz mágicas maiores. Enfim, ou David Stone ou David Copperfield é o favorito do nosso querido Ayala. Você aposta em qual? Na segunda opção. David Copperfield? Isso. Você acha que o David Copperfield é o mágico favorito do Ayala? Acho. Chutei bem chutado. Chutou bem chutado. Tudo bem. Faz parte do jogo. Chutar faz parte do jogo. Então, a nossa querida Elisandra colocou as fichas dela aqui, ó, no David Copperfield. Muito bem. Então vamos saber agora qual é o mágico famoso favorito do Ayala Black. Fala aí, Dani! Ayala, deve ter muitos famosos que você deve gostar das mágicas, não é verdade? Tem vários, né? E o meu preferido, que eu mais gosto, faz o mesmo trabalho que eu, é o David Stone, que faz o close-up magic bem próximo das pessoas, assim. Algo bem impactante, deixa as pessoas de cabelo em pé. E agora, conversando um pouquinho dos seus números, dos seus truques, das suas mágicas, eu queria saber o seguinte, tem alguma que você fazia antes, mas não faz mais hoje, por ser perigosa? Tem uma que eu fiz, né, que até ocorreu de alguém passar mal no evento. Mas e aí você utilizava um objeto cortante, não é mesmo? Exatamente. Nós queremos saber, então, qual é o objeto cortante que a Ayala usava num truque que não faz mais hoje em dia. Muito bem, Elisandra, eu vou deixar o troféu um pouquinho mais perto de mim, porque você começou mal. Comecei mal. Você errou a primeira resposta, mas não tem problema, vem mais aí pela frente. Agora, o que eu posso dizer a você é, essa segunda pergunta, ela não é tão difícil. Uhum. Porque ele fazia mágica, o Ayala fazia mágica, com um objeto cortante. Mas ele não faz mais, porque alguém passou mal durante o show dele. O que ele usava? Uma faca ou ele usava uma espada? E ele não usa mais. Feeling, tem feeling? Feeling. Usa o feeling, Elisandra. Que faca. Faca. Ele usava uma faca e ele não usa mais. Fechou em faca? Fechou em faca. Não muda mais. Já se cortou com faca? Já. Então, pode já ser. Já trabalhei em restaurante, né? Então... Pode ser que você tenha acertado nesse raciocínio aí. Vamos ver qual é o objeto cortante que o Ayala Black deixou de usar nas mágicas. Dani, é com você. Rapaz, alguém passou mal vendo esse truque, é verdade isso? Exatamente. A pessoa chegou a quase desmaiar no evento por conta do efeito da mágica, né? E qual era o objeto cortante que você utilizava? Eu utilizava uma faca. Faca. E por que a pessoa passou mal? Porque eu enfiei a faca no braço e começou a sair sangue, mas era tudo cenográfico ali e ela passou mal, achou que era de verdade. Além da mágica, você também trabalha com uma outra profissão, não é mesmo? Sim, e ainda sou muito bom no que eu faço, hein? Olha a dica, então a gente quer saber o seguinte, além da mágica, qual é o outro trabalho do Ayala? Se por um lado nós temos uma boa notícia, você já tem um ponto.
Chacoalha o pompom, Elisandra, você já tem um ponto. A notícia ruim é que essa daí é uma. Você vai atirar na lua mesmo. É uma coisa completamente aleatória. Qual é a outra profissão do Ayala Black? Mostra aí pra gente as duas alternativas, por favor. Ele é montador de móveis ou ele é manobrista? Então é aquele cara que estaciona o carro quando você chega numa festa, quando você vai a um restaurante, ou é aquele cara que monta o rack, a estante, enfim, quando você compra de uma loja. Ele falou que é bom que faz. Ele é bom, exatamente, ele falou. Estou na dúvida. Ou ele é um ótimo manobrista, nunca bateu o carro de ninguém. Exatamente. Ou ele é um excelente montador de móveis. Nunca nenhum móvel que ele montou caiu, por exemplo, desmontou. Pelo menos que ele saiba. E aí? Vamos em montador de móveis. Montador de móveis. Fechou nessa? Fechou. Não vai mudar? Você tem Não. certeza? Você tem certeza? Tenho. Ela tem certeza, patrão. Ela tem certeza. Então, vamos saber agora qual é a outra profissão. Se ela acertar, se a Elisandra acertar, 2 pontos pra ela, hein? E aí, qual é a resposta? A gente quer saber. Vocês lembram da dica, né? Ele falou que é muito bom no que faz, não é verdade? Exatamente. E além de mágica, eu também sou muito bom montador de móveis. Monto, desmonto, conserto, né? Durante as horas vagas aí, a gente faz esse serviço. Horas vagas? Mas sobra horas vagas? Porque você deve trabalhar bastante com mágico, nos eventos, sim, ainda monta móveis. Sobra alguma hora livre no seu dia? Ah, bem difícil, mas quando sobra eu aproveito para tirar um lazer, né? E nossa pergunta então é sobre isso. Qual é o hobby favorito do Ayala? 2 pontos para a Elisandra! Começa a ficar cada vez mais próxima do troféu. Volta o troféu para perto dela. E aí? Tá vendo? Seu filho deu certo. Deu certo. Você já foi cortada com faca, apostou em faca, deu certo. Uhum. Aí você olhou pra ele e falou assim, não, ele deve ser um bom montador de móveis. E de fato ele é, além de ser mágico, foi lá e fez 2 pontos. Exato. Agora, qual que é o seu hobby favorito? Meu hobby favorito? Fazer, assim? Maquiar. Maquiar? Se eu maquiar ou maquiar alguém? Me maquiar. Ah. Já fui maquiadora também, hoje não sou mais. Gente, mas você também já fez de tudo. Já fiz de tudo. Hoje você faz o quê? Sou dona de casa e criadora de conteúdo. Muito bem. Dona de casa trabalha bastante, né? Demais. É. Serviço não acaba mais. Não acaba nunca. Não é verdade? Exatamente. E não tem folga. Não. É, a senhora que está assistindo a gente agora, dona de casa, a gente reconhece muito o seu trabalho. Mas agora a gente precisa saber qual é o hobby favorito do Ayala Black. Se você acertar essa, você já põe a mão no troféu, hein? Então olha a responsabilidade, Elisandra. Eu não quero jogar nada aí pra cima de você, mas agora se você acertar, o troféu já fica com você, se a surpresa não mudar tudo. O hobby favorito dele é pedalar. Então aí ela sai por aí pelas trilhas da região pedalando a bicicleta dele. Ou é fazer pesca esportiva. Aquela que fica lá várias horas pescando, pescou um peixinho, devolve o peixinho. Qual é a sua opinião? Eu acho que pesca esportiva. Pesca esportiva? É isso mesmo? Isso mesmo. Você aposta nessa? Aposto nessa. Bom, aí é aquela história, né? Pode ser que você se dê muito bem, ou a gente vai ter que deixar pra próxima pergunta pra saber se você vai ganhar o troféu ou não. Pesca esportiva? Tô confiante. Pesca esportiva. Você pesca? Gosto. Você gosta de pescar? Eu gosto. Mas já pescou bastante? Bastante não, mas gosto de acompanhar. Em pesca e pague ou no rio? Pesca e pague. Ah, no pesca e pague. Eu também já fui em pesca e pague, mas eu tive um azar. Até em pesca e pague eu não consegui pescar o peixe. Alguma razão. Peixe! Mas enfim, na opinião da Elisandra, o Ayala Black deve ser um ótimo pescador. Enfim, vamos lá? Vamos. Vamos saber, se você acertou essa, o troféu já fica com você. Se a surpresa não mudar tudo. Ayala Black, qual que é o seu hobby favorito, meu filho? Mas a sua rotina deve ser muito corrida. Na semana, então, sempre cheia, não é verdade? Sim, sempre cheia. Nunca paro. Quase não paro, na verdade, né? Mas aí, nas raras oportunidades de ter uma hora livre, o que você gosta de fazer como hobby? Então, eu pratico pesca esportiva, né? O famoso pesca e solte, que é o que me alegra ali e me faz relaxar nos dias que eu posso. Você é bom na pesca também? Ah, eu tento, hein, eu tento. Mas o peixe geralmente ganha. E agora, falando sobre hobby também, nas suas horas de lazer, você gosta muito de filmes? Nossa, adoro assistir filmes, hein? Principalmente relacionado à mágica. E qual é o filme que tem a ver com mágica
que você mais gosta? Vamos colocar os pingos nos is neste programa de hoje. Ô, Lisandra, pega o troféu. Pega ele na sua mão. Isso, minha filha, o troféu está com você. Você acertou 3 respostas. De acordo com as regras do programa, ele já é seu. A não ser que a surpresa mude tudo daqui a pouquinho. Mas a sorte ainda está rodando aí no ar, porque você pode acertar a 4ª resposta, né? Então aí o negócio pode mudar pro seu lado. Porque a última pergunta, como vocês viram, é qual é o filme sobre mágica que é o filme favorito do Ayala Black. Então eu tenho 2 alternativas para você. O primeiro é Pickpockets. Já ouviu falar? Não. O segundo é Truque de Mestre. Já ouviu falar? Já ouvi falar, mas nunca assisti. Isso, é bom. Aí a gente pode dizer o seguinte, o Truque de Mestre é mais famoso, é um filme mais famoso. O Pickpockets é um filme de um pessoal que aprende a fazer uns movimentos rápidos com a mão, inclusive para furtar a carteira das pessoas nas ruas. Então é uma coisa, seria a mágica próxima, uhum, né? Bem pertinho do close-up, né? E o Truque de Mestre é um filme mais famoso, mais conhecido, se não me engano, já até ganhou prêmio. Enfim, Pickpockets ou Truque de Mestre? Qual é o filme favorito do Ayala Black? Você já tem um troféu pra você. A gente só vai saber se você vai acertar 3 ou 4 respostas. Acho que Truque de Mestre, por ser mais famoso, assim. Truque de Mestre. Mas você tem certeza? Você tem certeza? Tenho. Tem certeza, patrão! Ela tem certeza, patrão! Ela falou Truque de Mestre. Será que é esse o filme favorito do Ayala Black? A gente vai saber agora! E qual que é o filme que você mais gosta que tem a ver com mágica? Então, meu filme preferido é Pickpockets. São 4 colegas que fazem a arte da distração, que é o misdirection, desvio de atenção, e praticam pequenos furtos e assim eles vão sendo reconhecidos, né? Por conseguir distrair as pessoas para onde eles querem e levar elas até o ponto que eles querem. Não, não fez 4 pontos, não fez. Ficou em 3, mas aqui é aquela história, perdeu, mas ganhou. Exatamente. Porque você já fez 3 pontos, já tem o troféu pra você. Gente, eu tô achando engraçado, eu nunca assisti Pickpockets também, mas fiquei curioso pra ver essa história desse pessoal que aprende a distrair as pessoas, olha isso, distrair as pessoas pra, ó, furtá-las. Que coisa, hein? Cuidado, curioso, hein? Também. Tem muita gente que faz esse pickpocket por aí. Tome, pois é. Tome muito cuidado. A verdade é o seguinte, vamos situar 3 pontos. O que vai acontecer no próximo bloco? O Ayala fez uma previsão de quantos pontos você ia fazer. Se a resposta dele for 3, se ele falar, eu acho que ela ia fazer 3 pontos, aí, infelizmente, nós vamos ter que pegar o troféu das suas mãos e levar para o Ayala Black. Agora, qualquer outra previsão, se ele falar 0, 1, 2, 4 ou 5, o troféu é seu. Eu acho que você tem mais chance de ficar com o troféu do que ele. Mas tudo pode acontecer. A gente vai fazer um intervalo bem rapidinho. É rápido mesmo, minha senhora. Não perde tempo, não vai para outro cômodo, não muda de canal que a gente já volta para saber quem é que vai ficar com o troféu Tarde Demais de hoje. Até já! Estamos de volta ao vivo com o nosso Tarde Demais. Agora eu tenho uma pergunta para fazer para você, Lisandra. Você ficou nervosa durante o jogo? Fiquei. Eu percebi. Por que você ficou nervosa? Você é uma criadora de conteúdo. O que tá de diferente aqui hoje? Eu sou assim. Primeira vez na TV, né? É a primeira vez? Primeira vez. Nunca tinha aparecido na televisão? Nunca. O que você achou dessa experiência até então? Quase nem dormi à noite. É mesmo? Meu Deus. E aí estourou esse nervosismo agora na hora do jogo. Sim. E eu acho que a prova de que esse jogo é imprevisível é que mesmo você estando nervosa, ficando nervosa durante o jogo, você conseguiu chegar às três respostas corretas e conseguiu levar o troféu. Será? Ainda bem. Vamos Será? Ver. Vamos ver. Vamos ver. Quem acessar o seu Instagram vai ver o que lá? De tudo. Rotina com a casa, rotina com o marido... De tudo. Eu faço bastante vídeos engraçados, assim, pra chamar a atenção do pessoal mesmo. Porque, às vezes, a gente vive num mundo tão estressante, a gente quer alguma coisa mais pra relaxar, né? Então, eu procuro levar alegria mesmo pras pessoas. Uhum, muito bem. E aí, o maridão entrou na onda, né? Entrou. Foi difícil convencer ele, Foi mas... Difícil? Depois que pegou o jeito, assim, o gosto,
Ele mesmo chama pra gravar os vídeos. Ah, agora quem tem ideia é ele, né? Exatamente. Vem gravar aqui, amor! Mais ou menos por aí. Exatamente. Muito bom, muito bom. Mas agora vamos saber, vamos dar uma definição, vamos colocar a cereja do bolo pra saber quem é que vai ficar com esse troféu. A gente já sabe que pra gente não volta. Vai ficar com você ou vai ficar com a Ayala. Pra minha estante, pra minha cristaleira aqui na sala onde eu fico aqui no SBT, não vai voltar. Então, o que que precisa acontecer? No primeiro bloco, a Elisandra acertou 3 respostas, não é? Isso. 3. Então, se o Ayala falar 3, quem ganha é o Ayala. 3. Esse é o número mágico. Agora, se ele falar qualquer outra resposta, quem vai ganhar é você, Elisandra. Vamos ver o que vai acontecer? Vamos ver. Ele não pode falar 3. Ok? Ok. A não ser que você em casa esteja torcendo pro Ayala. Aí tem que falar 3. Não tem problema também. Vamos saber agora quem é que vai levar o troféu pra casa. E agora chegou a hora de saber qual é o palpite do Ayala, tentando prever quantas respostas certas nós tivemos. Quantas você acha? Vamos lá, vamos... Vou tentar mentalizar. Provavelmente essa pessoa que está lá do outro lado vai acertar apenas 2. 2. 2 é o palpite do mágico. Vamos ver. A previsão do Ayala deu errado! Vixe. O troféu fica com a Elisandra! Agora ninguém tira mais de você esse troféu, Elisandra! Adorei! A previsão dele foi errada, hein? É isso. Ainda bem. Você viu que ele não é evidente, ele é mágico. A mágica não funcionou. A mágica não funcionou. Na sua casa, onde é que vai ficar esse troféu? Ah, no meu quarto. No seu quarto? No meu quarto. Ali no criado ou lá em cima? Na mesinha ali. Na mesinha. Cabeceira. De cabeceira. Muito bem. O Elisandra, fala o seu Instagram pro pessoal de casa que tá assistindo Tarde Demais. Elisandra Ferreira, com 2 As após o S. Elisandra. Elisandra. Isso. Ferreira, com 2 As aí depois do S. Se você está prestes a casar, quer saber como é que é a rotina de um casal, a vida a dois, a Elisandra vai contar tudo pra você. Exatamente. Na real, não é? Pura realidade. Não vai estar maquiado, isso não. Só isso ela mesmo. Própria, mas a história não. Elisandra, muito obrigado. Espero que você tenha agradeço. Gostado de participar do programa. Adorei participar. Muito bem, tá demais, tá terminando, mas a gente volta amanhã ao vivo com os fatos históricos. Não conta pra ninguém, mas é o jogo mais difícil da semana, hein? Tchau, pessoal, até amanhã!